dentro do ou entre do ou entre do chocalheiro. Ou entre do ou entre do ou entre do chocalheiro. Que não deixas assentar as mocinhas ao soalheiro. Eu quero ir para o monte, eu quero ir para o monte. Eu quero ir para o monte, eu quero ir para o monte. Que no monte é que eu estou bem, que no monte é que eu estou bem. Eu quero ir para o monte, eu quero ir para o monte. Eu quero ir para o monte, eu quero ir para o monte. Onde não veja ninguém, que no monte é que eu estou bem. Estas casas são caiadas, estas casas são caiadas. Estas casas são caiadas, estas casas são caiadas. Quem seria a caiadeira, quem seria a caiadeira? Foi o noivo mal a noiva. Foi o noivo mal a noiva. Foi o noivo mal a noiva. Com ramo de laranjeira, quem seria a caiadeira?